mano, até o ver com as folhas aqui, mano, tu és tu. Que puta de binário, mano, do aço. É ali, ó, do aço. E do aço. Tchau, mano. Que puta de canhão. Que puta de canhão, mano. É isto aqui em São Cristóvão, meus amigos. Cavalinho. Este sem esforço nenhum, homem do caralho, homem. Este homem tem uma força do caralho, é?